2, Ale, 3, Guerrero, número 4, Gigão, 5, Pascoalete, 6, João Pérez, 7, Tacá, 8, Carlos, 9, Pedro Teixeira, camisa 10 é o Pinto, 11, César. Fecha, joga com o número 1, Rafael, 2, Hugo, 3, Elberto, 4, Renato, 5, Caio Pérez, 6, Vitor, 7, Leonardo, número 8, Gabriel, 9, Murat, camisa 10, Everton, 11, Zapia.
Thank you.
Chama!
Está aí, final do último jogo, Junita versus Spencer, com a vitória de 2-1.